Eccoci, buonasera. Buonasera a tutti. Mi vedete bene? Mi sentite bene? Fatemelo sapere per cortesia. Fatemi sapere per cortesia se mi vedete bene e se mi sentite bene. E iniziamo. Non so come sarà. Allora, amici e amiche d'Italica, come state? Spero bene. Qui tutto a posto, la mia famiglia ed io stiamo bene, sia i miei parenti qui in Brasile, sia quelli italiani, no? Che vivono in Basilicata, in Puglia e nelle Marche. Qui stiamo tutti bene. E voi avete parenti in Italia o magari vivete in Italia, no? Ho letto qualche commento. Ecco, alcuni di voi vivono in Italia, no? Insomma, spero stiate bene ovunque siate. Io spero che vocês estejam bem onde quer que estejam, né? Seja no Brasil, na Itália, vi muitas pessoas aqui falando com a gente da Itália. E vamos lá. Bene, oggi è il 14 aprile. Não sei se você verá essa aula ao vivo, mas hoje, no dia em que estamos fazendo essa transmissão, é 14 de abril. E come ben sapete, questa situazione complicata, no? Dovuta alla pandemia, non è ancora finita in Italia. Mentre qui in Brasile non sappiamo ancora come andranno le cose, speriamo di non raggiungere i livelli di contagi e morti osservati negli altri paesi, come Spagna, Stati Uniti. E anche l'Italia, ovviamente, no? Então, essa situação, né, complicada devido à pandemia, ainda na Itália não terminou. E aqui no Brasil, hoje, 14 de abril, a gente ainda não sabe como as coisas vão se desenrolar, né? Nós estamos aqui esperando não alcançar os níveis de contágios e mortos que pudemos observar, que estamos observando nos outros países, como Espanha. Citei também os Estados Unidos, mas também claramente a Itália. Nella live di oggi, però, non parleremo della situazione delicata in cui ci troviamo ora, ma piuttosto di altri momenti delicati attraverso i quali l'Italia è passata e da cui ne è uscita più forte. Então, oggi, specificamente, a gente non vai falar dessa situação delicata in cui nos encontramos agora. Mas vamos falar de outros momentos delicados pelos quais a Itália passou e dos quais saiu mais forte. Vorrei parlarvi nello specifico di due creazioni italiane sorte in momenti storici sfavorevoli, per farvi vedere che molte volte è proprio quando le cose vanno male che troviamo le idee e la forza necessarie per ribaltare i momenti negativi. Então, hoje eu gostaria de falar de duas criações italianas que surgiram em momentos históricos desfavoráveis, para mostrar para vocês que às vezes é justamente nesses momentos complicados que nós encontramos as ideias e a força de que precisamos para virar, né? Usei o verbo ribaltare, para virar o jogo, né? E iniziamo dalla storia di un prodotto alimentare conosciuto in tutto il mondo e che sono sicuro molti di voi hanno assaggiato domenica scorsa a Pasqua. A gente vai começar falando di un prodotto alimentício, né? Conhecido no mundo todo, e eu tenho certeza que muitos de vocês comeram esse prodotto no domingo agora na Pasqua. Il gianduia. Sabem o que é? Será que sim? Será que não? Forse non riconoscete il nome? Talvez vocês não estejam reconhecendo o nome. Mas se eu falar para vocês de Nutella, Ferrero Rocher, ah, ora avete capito. Agora vocês entenderam do que eu estou falando, né? Allora, il gianduia. Il gianduia nasce un po' per caso e un po' per necessità. O gianduia nasce un poco per caso e un poco per necessità. Ai primi dell'Ottocento,
Ou seja, nos primeiros anos de 1800, Napoleone dà il via a una guerra commerciale per indebolire la sua maggiore rivale, l'Inghilterra. Questo embargo, poi noto con il nome di blocco continentale, proibisce ai paesi dell'impero francese e ai suoi alleati di intrattenere rapporti commerciali con il Regno Unito. Deu para entender o que eu disse? Novamente, eu vou falando em português agora. Então, nos primeiros anos, né, de 1800, Napoleão, ele iniciou uma guerra comercial para enfraquecer a Inglaterra, que era sua maior rival. Maior rival da França, mas, na verdade, do Império Francês e dos seus aliados. Todos os países em azul faziam parte, estavam do lado da França, né? Não podiam fazer comércio, então, com o Reino Unido. Vejam só, são muitos países, né? Percebam que parte da Itália está pintado de azul escuro, porque parte da Itália fazia parte justamente do Reino da França, né? Então esse é o blocco continentale, em português o bloqueio continental. E questa manovra fa sì che molti prodotti provenienti dalle colonie inglesi, tra i quali il cacao e lo zucchero di canna, scarseggino. Então, essa manovra do Napoleão para enfraquecer a Inglaterra fez com que muitos produtos que provinham das colônias ingleses, entre os quais o cacau e o açúcar de cana, né, sumissem do mercado, né? Il che ha creato non pochi problemi a coloro che vendevano prodotti realizzati con questi ingredienti. O che criou non pochi problemi, né? Ou seja, muitos problemi para aqueles che vendiam prodotti che si realizzavano con questi ingredienti aqui. Já imaginaram un mondo sem cacao e sem açúcar? Ed ecco che in mezzo a questo problema si fa vivo l'ingegno italico. E eis che, então, no meio desse problema, si fa presente o ingegno italiano, a intelligenza italiana. Na verdade, eu falei l'ingegno italico. E perché ho detto italico e non italiano? Perché l'Italia non esisteva ancora come nazione nel 1811. A Itália não existia como nação em 1811. O que a gente tinha era um espírito itálico, esse espírito da península, da nossa querida bota, né? E qual foi essa ideia, então, para resolver esse problema, né? Alcuni pasticceri torinesi hanno avuto la grande idea di mescolare al cacao, per risparmiarlo, un prodotto locale che era abbondante ed economico, la nocciola. Ed è nata così, è nato così il prototipo del gianduia. Então, os doceiros torineses, né, di Torino, tiveram a grande ideia di fazer o quê? Para economizar, per risparmiare il cacao. Para economizzarlo, eles tiveram a ideia di misturare o cacao, para fazer com que rendesse mais, um produto local muito abundante e barato, que é esse aqui, a avelã, em italiano, la nocciola. E é assim que nasceu o protótipo, vamos falar assim, do gianduia, que cerca de 50 anos depois foi renovado por um doceiro também torinese, Michele Procher. E o que ele fez? Qual foi a grande sacada do Michele Procher? Attraverso un processo di tostatura, ou seja, di torrefação, né, e macinatura delle nocciole, lui è riuscito a raggiungere la cremosità che oggi caratterizza questo cioccolato amato in tutto il mondo. Então, o Michele Procher, attraverso un processo di torrefação e di... Agora, la macinatura è di agora me falhou o português. Enfim, ele moendo, né, a avelã, ele conseguiu alcançar essa cremosidade que hoje nós observamos nesse chocolate amado em todo o mundo, né? Conhecido em toda parte pela Nutella, mas claramente a Nutella não é o único creme de gianduia
spalmabile, ou seja, não é o único creme de gianduia, que é essa mistura do chocolate com la nocciola, que é possível espalhar no pão. Então vejam só, devido à falta, né, dos meios para produzir os doces que esses doceiros estavam acostumados a fazer, foi necessário criar algo novo. E esse algo novo que foi criado conquistou o mundo todo e continua nos conquistando até hoje. Quem aí gosta de Nutella, deixa um comentário pra gente. Bene, anche la seconda storia è legata al Made in Italy. A differenza della prima, però, ora vi racconterò la storia di una società italiana potentissima che si è dovuta reinventare per non morire. Deu para entender? Então, vamos continuar falando de uma história, de algo ligado ao Made in Italy. Então, a esses produtos, a essas criações italianas conhecidas mundo afora e que levam, né, a excelência italiana onde vão, né? Aonde vão. Mas diferente da primeira história que vimos, né? Essa será a história de uma empresa muito poderosa que teve de se reinventar para não morrer. De quem estou falando? Será que vocês conseguem, já imaginam de quem estou falando só de olhar aqui o logo, lo stemma della Piaggio? Quindi la Piaggio, fondata a Genova, è nata come società legata alla lavorazione del legno e poi era passata nell'arco degli anni al settore aeronautico. Okay? Então a Piaggio ela nasce como uma associação, como uma empresa de que trabalhava madeira, né? E no, ao longo dos anos passou para o setor aeronáutico. Claro que não foi um pulo de um dia para noite, do dia para noite, né? Eles começaram produzindo navios, eles faziam peças, era parte de arredamento, ou seja, né, a parte interna dos navios, e depois entraram no setor aeronáutico. All'inizio del Novecento, la Piaggio si trovava tra i più grandi produttori italiani di aerei. Então, no início dos 900, a Piaggio já fazia parte do grupo, né, dos maiores produtores italianos de aviões. E poi all'inizio degli anni 40, come ben sapete, c'è stata la Seconda Guerra Mondiale, no? E ovviamente gli impianti della società sono diventati un obiettivo militare. Então, nos anos 40, no começo dos anos 40, come vocês sabem, houve a Seconda Guerra Mondiale e chiaramente as instalações, gli impianti di questa società si tornarono un alvo militare. E effettivamente, tre dei suoi più grandi stabilimenti sono stati distrutti dai bombardamenti. Então, três dos maiores estabelecimentos, das maiores estruturas, né, da Piaggio foram destruídas pelos bombardeios, então, na Segunda Guerra Mundial. Imagine só, você tem uma empresa poderosíssima, mas no dia para noite ela é destruída. Não só a sua empresa é destruída, o seu país inteiro, né, grande parte do seu país está destruído fisicamente e economicamente, né? E aí vem a pergunta: come rinascere, no? In mezzo a quella crisi? Oggi siamo in crisi, è vero, ma immaginiamo la gravità della crisi del secondo dopoguerra, ragazzi. Hoje a gente está em crise, mas imaginem só o que era uma crise de pós-guerra, né? L'Italia, ragazzi, si trovava in gravissime condizioni. Molte città erano distrutte, non c'era lavoro, molte persone se ne andavano alla ricerca di migliori condizioni di vita all'estero, come ha fatto mio nonno, per esempio, come hanno fatto anche i vostri antenati, probabilmente, no? Immagini che la situazione era molto grave. Muitas cidades estavam destruídas, não havia trabalho e muitas pessoas estavam indo embora da Itália, né, procurando melhores condições de vida no exterior. Foi a história do meu avô, como eu disse agora, com certeza foi a história de muitos dos antepassados de vocês. Se não
no após-Segunda Guerra, como foi o caso do meu avô, após a Primeira Guerra, né? E aí que vem de novo, né? L'ingegno italiano, mais uma vez, un'altra volta si fa vivo. È in mezzo a questo scenario incerto che un uomo chiamato Enrico Piaggio, figlio appunto del fondatore Rinaldo Piaggio, no? Dell'azienda di cui stiamo parlando, intravede un'opportunità. È giustamente no meio desse cenário de incerteza que o Enrico Piaggio, filho do fundador da Piaggio, Rinaldo, ele percebe lá no mal, ele percebe uma oportunidade. Il paese doveva riprendersi, tinha que retomar suas rédeas, doveva lavorare, doveva mettersi in moto. La conoscete questa espressione? Commentate, por favor. Vocês conhecem essa espressão? Mettersi in moto, mi devo mettere in moto. Mettersi in moto significa muoversi. È una espressione então italiana che significa colocarsi in movimento, muoversi. E questa espressione ha tutto a che vedere con l'intuizione di Enrico Piaggio. Essa espressão aqui tem tudo a ver com o que esse Enrico Piaggio pensou, com a intuição dele. Bisognava puntare sulla mobilità individuale. Era necessário colocar tudo, né, os esforços na mobilidade individual. O país ia voltar a se mover, o país precisava se mover para trabalhar, para construir, para reconstruir o país. Vocês já sabem de quem eu estou falando? De qual invenção estou falando? È nato così il 23 aprile 1946 un motorino a basso costo che poteva essere utilizzato da tutti, uomini e donne, battezzato in seguito, ah no, tra un po' vi parlo del nome di questa creazione. Prima traduco quello che ho appena detto. Antes vou traduzir aquilo che ho acabei de dizer. Então nasceu em abril de 46 essa motinha, né? Questo scooter de baixo custo e que podia ser utilizado por todo mundo, homens e mulheres. Mesmo uma pessoa de saia pode pilotar esse scooter, né? E o nome desse scooter qual é? Comentem aí, por favor. Agora vocês sabem da dove nasce il nome di questo motorino? Ecco, questo motorino è stato battezzato in seguito all'esclamazione dello stesso Enrico Piaggio quando l'ha visto. Então, ele foi batizado logo depois do próprio Enrico Piaggio ter visto o primeiro protótipo. Ele falou o seguinte: sembra uma vespa, parece uma vespa, né? Não só pelo seu formato, mas também o barulhinho que ela faz. É a vespa, então, né? Che più che un semplice motorino, è un'icona del Made in Italy. È mais do que uma simples moto, è un ícone, né, do Made in Italy. Che foi, come a gente diz in italiano, immortalata. La Vespa è stata immortalata, ou seja, ela foi imortalizada in inúmeros filmes e fotografias que justamente retratavam, né, a Itália em que a Piaggio, come impresa, tinha acreditado, né? A Piaggio acreditou na Itália, acreditou che a Itália teria renascido, né? La Piaggio ha creduto. Querem que eu deixe aqui na imagem? Não, vou voltar aqui. La Piaggio ha creduto al paese del boom economico, no? Ovvero degli anni di benessere sociale ed economico a cavallo fra gli anni 50 e 60. Então, a Piaggio acreditou nesse país, no país do boom econômico que aconteceu. Então, após a guerra, houve um período de muita incerteza, de sofrimento, e depois disso existiu esse boom econômico, entre os anos 50 e 60. Foram os anos do bem-estar, né, del benessere sociale ed economico, grazie a diversi fattori importanti, tra i quali possiamo citare. Ovviamente è doveroso citare, è sicuramente, diciamo, dai, il fattore
politico-economico più importante è il piano Marshall, ok? Esse foi o plano politico e economico mais importante, grazie al quale l'Italia si è ripresa, no? Questo piano è stato creato dagli Stati Uniti per aiutare nella ricostruzione dell'Europa, no? Então, foi um plano criado pelos Estados Unidos para a reconstrução da Europa, beneficiou enormemente a Itália também, né? Além disso, além do Piano Marshall, dobbiamo citare anche la creazione del mercato comune europeo, então também a criação do mercado comune europeo, ma soprattutto possiamo dire che la rinascita italiana è dovuta all'ingegno italiano, al saper fare italiano, a questa capacità di reinventarsi e superare i momenti di difficoltà, come questo, di difficoltà come questo che stiamo vivendo. Então, Piano Marshall foi importantíssimo, a criação do mercado comum europeu, mas acima de tudo, a gente pode dizer que é o engenho, então a inteligência italiana, o saber fare, né? O know-how italiano e essa capacidade itálica de se reinventar e superar momentos de dificuldade. A Itália, desde antes de ser uma nação unificada, vem vivendo esse constante desafio e vem vencendo esse desafio de se reconstruir, né? De crescer, né? E de se reconstruir, superando todas as dificuldades. Então, certamente esse momento que estamos vivendo será superado, não há dúvida alguma, e a Itália vai sair mais forte ainda do que antes. Ne usciremo da questa situazione, no? Sicuramente molto più forti di prima, ok? Credeteci, acreditem nisso e andrà tutto bene, como agora está na moda dizer, né? Pode ter certeza de que irá tudo bem. É questão de tempo, questão de paciência. Então, lembrem-se de ficar em casa e quem pode, claramente, né? E vamos aguardar, porque a Itália com certeza vai renascer mais forte dessa situação. Um bacio a tutti, um bacio a tutte, vi ringrazio per l'attenzione. Ci vediamo giovedì su Instagram. Para quem estiver vendo essa aula ao vivo, hoje é dia 14, terça-feira, no dia 16, no Instagram, temos uma live especial, hein? Ao meio-dia, um cantor que vai deixar vocês de queixo caído. Ci vediamo giovedì. Ciao ciao, buona serata a tutti, buon riposo.